é com muita alegria, uma alegria mesmo, e uma satisfação pessoal. Sim, obrigada. Sou bem sincera com vocês. Porque até hoje eu tive a oportunidade de fazer 3 linhas do tempo, praticamente, em relação às famílias das nossas cidades. A primeira foi do Amadeu Bona, quando nós fizemos assim todo um trabalho de obras, desde o tempo que ele começou como desenhista, e que foi muito importante. Depois nós tivemos aqui uma exposição onde fizemos uma homenagem para a família Kretz Biberbach, porque o seu Biberbach, Ernest Biberbach, foi uma das pessoas que pintou esse castelinho. E as famílias trouxeram as obras que ele tinha deixado, quase todas pertencentes às próprias famílias, porque ele costumava fazer e dar de presente. Então foi uma coisa muito importante também. E hoje aqui, mais uma vez, nós estamos reunindo a família do seu Carlos Ehrenfeld, o nosso foto-íris. Quem de nós, que já não passamos mais dos 30 anos, que podemos dizer assim, não tirou fotografia com o foto-íris? Então, se vocês olharem essas fotografias que estão aí, todas elas, fora quantas, gente, quantas, que nós não temos tanto espaço para fazer uma exposição devidamente assim, recolhendo alguns acervos das famílias que existem na nossa cidade. E é com muita alegria que hoje nós estamos aqui reunindo as famílias. Eu me emociono até vendo a Dona Alice, uma pessoa maravilhosa que a gente sempre quis bem, mãe da Renata, minha amiga, que eu também quero muito bem, que foi minha aluna, e tantas pessoas mais. Quero saudar o Mário, que veio representando o prefeito Junco, a Marli, que veio pela Secretaria de Educação, Citamar, que veio pelo jornal, o Budal, que veio pela TV Milênio, a Raquel pelos artesãos, o Roberto Bona pelos artistas plásticos, a Lili pela terceira idade, as famílias de vocês. Porque, de um modo ou de outro, eu sempre estive um pouco ligada com a família de vocês, uma vez que uma tia minha é casada com o irmão da minha mãe e que ela era sobrinha da Dona Lili. Então, nessas alturas dos acontecimentos, tudo isso, nesse momento, vem à tona e a gente se sente muito feliz, feliz por ver que as pessoas acolheram ao convite feito, mesmo que fosse assim um convite meio rápido, meio sem muita divulgação, porque nós sabemos que o espaço não é tão grande, né? E vieram. Eu gostaria agora de chamar a professora Faena, que fez um levantamento histórico de toda a família, e ela, melhor do que eu, vai falar a respeito de todos vocês, familiares do seu Ehrenfeld. Boa noite a todos os amigos da família Ehrenfeld, os familiares, a autoridade já mencionada, Terezinha. Durante os aniversário do centenário, no mês de março, né, do centenário de Nova Vitória, a Academia de Letras, através dos seus membros, começou a pesquisar as famílias tradicionais da cidade. E cada um escolheu uma. Eu, lembrando da Dona Alice, né, achei que não podia deixar passar uma oportunidade dessa para pesquisar a vida do Dona Alice, que acompanhou praticamente a minha vida, né? Minha mãe, a minha vida, dos meus filhos e de toda a comunidade. Acho que a cidade inteira procurar aí uma foto com aquele carimbinho, do, né? Não é carimbo, é embaixo relevo, né? Do foto-íris, né? Todos nós temos uma parte da mãozinha da Dona. Eu também me emociono muito de olhar para a Dona Alice, porque ela é um pouco da nossa vida, né? Uma pessoa fabulosa. E esse é o Carlos Egon também, sempre trabalhando. Mas começando a estudar a história da Dona Alice, conversando com as pessoas,
Passou o mês de março e eu continuei. Daí o pessoal do jornal, mas como então você agora gostou, né? Gostei mesmo. Então, eu comecei a voltar para ver como que começou o Fato Íris, né? De onde que veio e tal. Aí eu vi que houve 4 gerações e que não foi nenhuma brincadeira. Cada uma delas teve que enfrentar um desafio muito grande. O senhor Johann, a dona Catarina, quando vieram lá, um da Áustria, outro da Alemanha, se encontraram em Curitiba, casaram, vieram para cá. Um ano depois já nasce um filho, né? Chega aqui, tá só a estação ferroviária, um pouquinho de casa, aquele abandono, aquela coisa pequena, um vilarejo. E ele se põe como empreendedor a querer fazer de tudo um pouco, né? Aí, várias indústrias, serraria para desdobrar madeira para fazer casas, metalúrgica, ferragem para fazer todas as ferramentas possíveis, parado, máquina de tudo que é tipo, plantadeira, para o pessoal poder trabalhar na lavoura, carroça e coisas mais. Depois, ainda foi fabricar um barco, né? Tinha que levar gente, tinha que levar madeira, tinha que levar mercadoria, Rio Iguaçu ou Barco Tupi, né? E também uma cervejaria e uma fábrica de refrigerante. Então a gente vê que ele, em 11 anos, ele só trabalhou, só criou, foi super empreendedor. Infelizmente, depois de 11 anos, ele teve um filho pequeno, né? Veio a falecer e a esposa, com tanta empresa também, não teria mesmo condições, teve que deixar na mão de terceiros e essas empresas não foram adiante. E o filho, a partir dos 13 anos, já começou a sentir, né? Eu sou responsável, eu tenho que fazer alguma coisa. E começou a inventar um modo. Naquele tempo as pessoas eram meio autodidatas, né? E ele começou a estudar com o padrasto a arte da fotografia, mas só um pouquinho. Aí, através de documentos vindos da Alemanha, começou a estudar, aperfeiçoar, descobrir a química. E foi se fazendo um fotógrafo, né? Tudo era difícil, porque não havia energia elétrica, não havia flash, não havia clientela. Quem que eram os clientes? Era a polícia, era o pessoal da justiça, eram documentos que se fazia na época. Então não dá para viver só de fotografia, né? Então ele tinha que batalhar bastante. Durante a guerra também era proibido importar as placas sensibilizadas que fazia, permitia a tiragem das cópias das fotos. Ele teve que estudar de novo, muito com perseverança, estudar química para alguém que nem passou pelos colégios da química, estudar química e fabricar essas tais. Ainda algumas pessoas denunciaram, ah, acho que ele está importando. Ele teve que provar diante dos fiscais que ele fazia as coisas, que ele mesmo fazia, né? Então, assim, foi uma pessoa vigorosa, valente, lutadora, né? Esse filho do seu Ior, o seu Carlos. E, para completar, ainda passava, rodava aqueles filmes, né, nos nossos cinemas locais, para juntar um pouquinho mais de dinheiro, né? Então, ele trabalhou bastante, viveu bastante, né? Só 93 anos, viveu muito. E conseguiu, né, deixar assim a casa e o ateliê montadinho. Aí que veio a geração dos amigos que estão aqui, né, que eu vou ver os nomes para não criar confusão. Então, os filhos: João, a Regina, Valdemar, Edith, que está aqui, né, a Edith, que é a pintora. Regina trabalhava com os bordados, com as flores, os chapéus e tudo mais. Valdemar, esses artesanatos de madeira, tá tudo aí. E Carlos Ego, que é um fotógrafo, com a dona Alice. E a dona Alice, meio por osmose, né, adotou o sogro como pai e aprendeu a arte da fotografia, criou motivação e foi gostando do negócio, e eles tinham que solidificar a empresa. De modo que o seu Carlos Ego ia para os municípios, Canoinhas, Irineópolis, para os Machados, para o Vitória, imagina se ia, né? Não era fácil. Levando umas máquinas e tudo pesado, né? Tudo difícil naquela época. E com isso, ele ia fortalecendo a empresa, cuidando da parte comercial, e ela atendendo o público, com essa simpatia, né? Era impossível não conquistar todo mundo.
e aparecia em todos os eventos, discreta, discretíssima, quase invisível. Você só via a dona ali se ajeitando, ó, o rostinho um pouquinho para cá, sorria, olha para lá, a caudazinha do vestido. Então, quantas vezes a gente viu essas cenas, né? Nas inaugurações, nas festas, nos casamentos, nos aniversários. Então, ela se tornou uma parte da nossa vida, né? Em todas as situações sociais, ela estava dona ali se ajeitando a gente. Depois vieram os filhos, tinha aquele lugarzinho lá no ateliê com todos os brinquedos, cavalinho, roupinha, chapéuzinho, que acho que todos devem ter um pouquinho dessa lembrança nas suas casas, daquele ambiente criado lá com tanto carinho, fotos humanizadas. É um dos pais da fotografia, é o Lombardi. Eis que a foto tem que ter isso, qualquer coisinha assim que emociona, que a gente fica olhando para ver se consegue enxergar ali algo mais, né, que fala para a vida da gente e toca o coração. Que não é uma foto assim direta no rosto, né? Uma coisa que tem um pouco de quem fotografou também e um pouco da vida daquela que brota mesmo da foto. Então a dona Alice conseguiu fazer tudo isso junto com o esposo e os dois conseguiram transformar o Fatuismo numa grande empresa solidificada. Que também não foi fácil, né? É uma família de artistas, os filhos todos têm tendências artísticas, pelo jeito, até os netos, né? E Carlos Eigo, assim, testemunhou, fotografou para Telepar, para constatar todas as fases da hidrelétrica de Salto Grande, foi o fotógrafo do nosso deputado, nosso, né? Que eu vi falar tanto que considero nosso também, Domício Scaramella. Então, a vida da cidade, em tudo que ela tinha de grandioso, lá estavam os nossos fotógrafos, o casal. Até que a dona Alice não queria parar, né? Ela quis, vamos mais, vamos fazer. Eu sei que tinha artista que pintava os rostinhos das fotografias de preto e branco e ficava lindíssima, né? Minha mãe tinha uma foto colorida, acho que era você que coloria, né? Pintava as fotos, né? Ficava lindo aquele quadro com aqueles rostos pintados. E, então eu tinha uma foto da minha mãe que era pintada lá no Fatuismo, que acho que vocês que pintavam. Mas ela queria fazer uma foto colorida eletrônica, então criou esse laboratório com apoio do seu Carlos Evo e começaram. Primeira remessa de fotos coloridas também foi do Fatuismo. Então, é um pioneirismo na arte da fotografia. E aí eles tiveram os filhos, né? O Luiz Carlos, que já faleceu, infelizmente, Alberto Evo e Renate. A Renate é minha colega lá na NUV, é professora, né? Ela tem um hábito muito querido, né? De levar uns arranjinhos de flores para as pessoas. Quando ela vê que o ambiente está meio parado, meio triste, ela aparece lá com as florzinhas. Entre outros hábitos, mas é uma pessoa que é ligada à cultura, é muito gentil. Deu uma mistura muito boa essa aí, Lilian Fialdi, com a dona Alice, que é um sobrenome muito difícil. Como é que é a dona Alice? Lilian Fialdi. Não, o senhor. A minha de casa? É Rottenbicher. É difícil, né? Ele era Rockenbach? Ah, minha mãe era Rockenbach. Dois com ela. Pois é. Então, a Renata assim, é uma pessoa muito querida pelos acadêmicos, pelos colegas, sempre participativa, é vice-presidente da Academia de Cultura. E como vocês veem, está sempre junto com a gente. E o Alberto Ego, que é o irmão, é que vai continuar, é a quarta geração, que vai continuar o trabalho dessa família, né? E também participativo, muito bom, muito gentil, assim, um jeito muito bom de se comunicar. E eu acho que das pessoas, veja bem, se for fazer uma análise, o primeiro pegou a cidade ainda muito pequena. Segundo, teve que criar a condição da fotografia. Terceiro, teve que solidificar a empresa. E o quarto, veja bem, agora tem flash, tem eletricidade, tem tudo. Só o que tem? Tem que todo mundo tem máquina fotográfica e botam tudo lá no computador. Então ele tem que criar a novidade, a criatividade, e já está criando, né? É só a gente. É só a gente ver que ele está criando. Isso é um pequeno desafio para quem vem dessa linhagem, para quem tem esse DNA
o DNA da família Ehrenfeld e Rothenberg. Então, eu tenho certeza que nós vamos poder, em pouco tempo, assim, já constatar, né, o trabalho do Albert Wego como a geração da modernidade. E com esses 100 anos, eles foram fazendo a vida deles, fazendo a história deles e registrando a nossa história. Então, as duas coisas estavam acontecendo simultaneamente, a vida deles e o registro da nossa. Juntando as fotografias, nós temos, podemos cavocar toda a história de Porto, União da Vitória. E isso é maravilhoso, né? Dos 122 anos de União da Vitória, 100 está na mão da família. Por isso, os nossos parabéns. Né? Para mim, é uma honra. O Alberto, o Roberto não está aqui, né? Não. Mas o Alberto, ele tinha trazido os trabalhos atuais dele, só que como nós temos pouco espaço, não dá para a gente pôr. Ele faz uns trabalhos belíssimos hoje, da reprodução fotográfica. Aqui estão alguns, né, que dá para vocês verem. E alguns ele levou de volta porque realmente o espaço era muito pequeno. Mas é o continuador da obra agora. E a Renata, que a Renata, quando está junto com a gente aí, às vezes nesses jantares da mulher executiva, a Renata é a fotógrafa. Ela está sempre com a maquininha lá registrando tudo. A Dona Alice, para essa foto assim, minha mãe é perdida. Dona Alice é perdida. Então, muito obrigada, pessoal. Obrigada, sim. Obrigada. Tá muito bonito, seu discurso. Parabéns. Gostei, é muito bom. Aí agora a Renata vai dizer algumas coisas. Bom. Inicialmente, quero agradecer à Prefeitura Municipal de Porto União. Nos sentimos muito felizes, muito honrados. Em nome da família, quero agradecer. Agradecer a Dona Terezinha por esta homenagem. A gente não tem palavras para agradecer, Dona Terezinha, mas nós estamos muito felizes. E gostaria de falar um pouquinho sobre o nosso OPA, né? Em nome dos primos, nós sentimos muito orgulho de sermos netos do Carlos Ehrenfeld. Né? Muito orgulho. Ele era um homem correto, sério, honesto, trabalhador, justo. Né? Ele falou, estava falado. Né? Ele falou, estava falado. E a OMI, ela era diferente. A OMI era uma mulher muito religiosa, a OMI era uma mulher culta, filha de professor, e ela queria que nós lêssemos muito, que estudássemos muito, que aprendêssemos línguas, música, só que ela impunha tanto que o efeito surgiu ao contrário, né? A gente não aceitava. Eu me arrependo muito por não ter ouvido os conselhos dela, que ela sempre dizia, um homem que sabe vale por dois. Então, ela sempre incentivando a leitura. Né? A tia Edith, apesar dela morar longe, ela morava em Maringá, nós sempre tivemos uma grande ligação. Ela, apesar de estar longe, ela sempre estava presente em nossa vida. Então, tia Edith, eu quero prestar minhas homenagens a você. Te amo muito. Obrigada. Nossa, fez um discurso bonito. A tia Regina era a florista da família, né? Teve uma vida difícil, criou os três filhos fazendo plissê e flores. A casa da tia Regina era a pensão, porque todo mundo ia lá, né? Tinha algum problema, ela morava em Curitiba, todo mundo ia para a casa da tia Regina. Então, lugar para mais um. É, mais um e vai umzinho, né? Vai umzinho, cafezinho, ela dizia zinho. E sempre recebendo a família. Então, esse aqui é para nome da tia Regina, que já não está mais presente aqui, que faleceu em acidente junto com o Álvaro, né? O filho mais novo. Eu quero dar, é só uma lembrancinha, uma para minha prima ainda, para minha irmã. A Nath também.
trabalho dela inacabado, está aqui, a fotografia. A tua mãe, né? Está presente. E com o óculos que ela usou para trabalhar. Obrigada, gente. Bom, mas se o foto só existe até hoje, é graças a uma pessoa que hoje está com 77 anos, desde os seus 20 anos, foi assumindo devagarinho, devagarinho e levou isso em frente. Mãe, eu te admiro muito, te amo, você é uma heroína. E o tio Valdemar, né, que não, também não está mais presente entre nós e infelizmente nenhum dos filhos pode estar aqui, mas a gente nunca esquece dele, né? Muito obrigada, dona Terezinha. Obrigada mesmo. Obrigada, professora Faena, pela homenagem. Obrigada, só vocês estão achando. Faena aí, convidar a Faena. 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 O que nós conversamos sobre cultura, sobre a importância que é a cultura na nossa cidade, o potencial que nós temos e que muitas vezes não é valorizado. As pessoas não sabem quanta gente importante tem aqui trabalhando, fazendo coisas lindas que não são divulgadas lá fora, muitas vezes por falta de uma oportunidade. E isso que nós fazemos aqui no Castelinho é o mínimo. É uma casa tombada pelo estado de Santa Catarina, tanto é que nós não podemos ficar fazendo buracos nas paredes, porque vocês veem de pendurado aí é coisa que já existia e a gente aproveitou o buraquinho, né? Mas eu penso assim, que vou falar uma coisa bem séria, nós estamos em épocas de eleição, vamos pensar bem, quem é que vai fazer alguma coisa pela nossa cultura? Muito obrigada para vocês. E obrigada pela presença, pelo apoio de todos vocês, hein? A Rádio, a Jornal Comércio, a Prefeitura, o Márcio, que vem sempre em nome da Prefeitura fazendo a cobertura de tudo que acontece aqui no Castelinho, né? A Aninha, que agora está de volta, trabalhando como repórter, muito importante. A Miriam, amiga, obrigada por ter vindo também. Tá, amigas, olha, aqui tem gente que nós já conhecemos de muito tempo, do batalhão. A Lore pediu para mostrar aqui a capa. Porque quando nós fizemos essa exposição, uma coisa que eu pedi, fazia questão, era que o timbre do Foto Íris estivesse impresso. Às vezes não estava na foto, mas estava na capa. E por isso que tem capa aqui até a Dulce mostrando que era do Foto Íris. Nossa, né? Fiquem à vontade. Eu deixo a palavra livre. Se alguém quiser falar alguma coisa. Eu quero agradecer a senhora principalmente. Obrigada. Eu quero agradecer em nome do meu sogro, do meu pai, porque ele foi um homem excelente para nós. Ele era um homem muito, muito honrado, muito bom. Então agora nós trabalhamos todos esses anos, graças a Deus alguém ficou da família ainda para continuar o trabalho dele, um trabalho bom, excelente. Ele ia ficar muito feliz ver o neto dele continuando o trabalho dele. Muito obrigada a vocês todas, né? Se alguém quiser fazer uso. Bom, eu só quero lembrar o seguinte. Olhem para essa foto aqui, para esse Cristo, né? E lembrem
de quantas fotografias da primeira reunião nós tiramos aqui. Eu digo nós, né, também me incluo. E no caso do casamento, no caso da grinalda de noiva que foi feita também, tudo isso é a obra da família Henrique. E é de uma época, gente, que não volta mais, mas que tem uma continuidade, e essa continuidade mais moderna está sendo muito benquista, e nós devemos sempre prestigiar. Não é merchandising, é justiça. Muito obrigada, gente. Obrigada. Muito obrigada. Eu quero ver.